Het é importante para ora introduzir lei, maneira me indica, que vou pôr percurar também para o toezicht, para o departamento de muita e jovem, e vou mestre instrumento nan também, que vou pôr garantizar que o gente tá cumpre com a lei. E para a lei aqui é brindado diferentes instrumentos para a parte de handhaving, a parte de execução. We hebben bestuurlijke handhaving, dus we doen een boet, we hebben bijzondere bevoegdheden, dus we doen schriftelijke aanwijzingen, maar dan hebben we strafrechtelijke handhaving, we doen een geldboete. Dus nou een bestuurlijke geldboete, per een geldboete in quadro die strafrecht. Dus die vormen een instrumento não tem, pero met de bolbe enfatizar, nossa queda enfatizar riba que durante toda a sessão informativa, que nós temos que centro liquido, é ponto de saída tá para começar com o toezicht, com o caráter de estimular. Estimular para cumprir com o curso, pois se tu gente quer cumprir, nos niet chega in fase aqui de bijpapen die schriftelijke aanwijzingen of die geldboetes.